Vamos ler então Gênesis 10, a genealogia de Jafé. Vamos lá. Daqui a pouco eu vou explicar o que é que isso tem a ver com a lua de sangue. Que a primeira agora é dia 15 de abril. Vamos entender qual é a relação que isso tem com as luas de sangue. Então vamos lá, Gênesis 10. Depois deixa marcado Gênesis 10 e vamos abrir em Ezequiel 38. Mas vamos ler aqui Gênesis 10. Primeiro vamos ler, olha que coisa interessante. Gênesis 9, versículo 27. Antes de ler a genealogia de Jafé, vamos ler Gênesis 9, 27. Isso aqui, meus irmãos, é a segunda profecia da Bíblia. A primeira profecia foi dada pelo próprio Deus, quando ele disse que ele colocaria inimizade entre a serpente e a mulher. Isso é profético. E essa é a segunda profecia da Bíblia. Está escrito: engrandeça Deus a Jafé. Algumas traduções, tá? Alargue Deus a Jafé. Jafé significa alargar. Ok? E habite ele nas tendas de Sem. Peraí. Sem, ele é de quem descenderam os semitas, de quem vieram os hebreus, de quem veio Abraão. É da árvore genealógica de Sem. Mas aqui Noé está profetizando que a descendência de Jafé habitaria na casa de Sem. Na casa de quem é o descendente de Sem? É Israel? Abraão? Isaac? Jacó? Aqui está dizendo que os descendentes de Jafé iriam habitar nas terras, nas tendas de Israel. E agora nós vamos para a descendência de Jafé. Vamos lá. Gênesis 10. São estas, 10:1, são estas as gerações dos filhos de Noé: Sem, Cão e Jafé. E nasceram-lhe filhos depois do dilúvio. Os filhos de Jafé são Gomer, Ezequiel 38:6, que invadia a terra de Israel. Magog, Magog era filho de Jafé? Mas Magog está lá em Ezequiel 38. Você está me falando que Magog invadiu Israel, que é a Rússia? Madai, Javã, Tubal, Meseque e Tiras. Essa é a descendência de Jafé. E essa descendência de Jafé está lá em Ezequiel 38. Que dizem que é no futuro. Que futuro? Que futuro é esse? Eles pegaram Daniel 9, 27, que fala da 70ª semana de Daniel, e ali, onde tem o Cristo, eles dizem que é o anticristo, que faria aliança por uma semana, e Cristo fez a última semana das 490 dadas ao povo de Deus. No meio da semana o sacrifício seria tirado. Por quê? Porque ele que era o tipo se tornaria o antítipo. Cristo se entregaria na cruz do Calvário.
metade da semana. E no ano 34 terminou a semana. Meus irmãos, vocês já viram na Bíblia Cristo de pé ao lado de Deus? Normalmente você vê ele sentado. O trono de Deus, o trono de Cristo. Ele sentado, sentado à destra do Pai. Mas lá em Atos diz que Estevão viu ele de pé. Porque o tempo para o povo judeu acabou. Acabou. Quando Pedro perguntou para Cristo: Senhor, quantas vezes eu devo perdoar meu irmão? Sete. Não sete. Sete vezes sete. Profeticamente, Cristo estava mostrando 70 vezes sete. O tempo que ele daria ao povo judeu. E no ano 34 expirou o tempo para o povo judeu, enquanto nação. Ok? Judeu, grego, africano, brasileiro, esquimó, todos, enquanto a porta da graça estiver aberta, podem encontrar a salvação. Mas como nação santa, sacerdócio real, Pedro, lá na segunda epístola dele, disse que agora era a igreja. Mais a nação de Israel. E Cristo confirmou, porque Cristo lá em Mateus 23, ele disse: eis que a vossa casa ficará deserta. Eu pergunto aos meus irmãos: se a terra de Israel não está deserta, é pelo poder de quem? Pelo poder de Deus? Cristo é mentiroso? Qual foi o poder que erigiu aquela nação? O poder de Satanás, que colocou ali um falso povo judeu, que não tem nada a ver com Abraão, não tem nada a ver com Sem, tem a ver com Jafé e tem a ver com Edom, com Esaú. E Jacó tomou a bênção de Esaú, se fazendo passar por Esaú. E o que que Esaú está fazendo hoje? Se fazendo passar por Israel. Meus irmãos, Deus sempre teve os seus patriarcas, e nós conhecemos todos eles. O que a gente não para analisar é que Satanás também tem os seus patriarcas. Escolhe a dedo. Primeiro patriarca foi Caim. Primeiro patriarca de Satanás. Através da descendência de Caim, ele fez a descendência de Sete. Caim e o mundo teve que ser destruído por causa desse grande patriarca de Satanás. O mundo foi destruído. Veio a arca de Noé. Três filhos. Toda a humanidade descende de Sem, Cão e Jafé. Não quero descender de mais ninguém. Só descende deles três. E ali
Satanás escolheu novamente o seu patriarca.